A Tabajara apresenta Informe do Projeto Semente de Mostarda. Oncologia de qualidade com humanidade. Bom dia, Paraíba. Esse é o informe do Projeto Semente de Mostarda, Oncologia de qualidade com humanidade. E hoje vamos falar sobre o câncer de ovário, que é um câncer que acomete as mulheres, pouco frequente, de difícil diagnóstico e, por isso, com a menor chance de cura. Segundo dados do Instituto Nacional do Câncer, cerca de 5.680 pessoas desenvolverão a doença no ano de 2014. Prevenção. Os principais fatores de risco são mulheres acima dos 50 anos, história familiar positiva para algum tipo de câncer de ovário ou história familiar positiva para câncer de mama, câncer de colo de útero, câncer colorretal. Nunca ter engravidado, uso de anticoncepcional à base de estrógeno por mais de 10 anos, a presença de grandes cistos de ovários, principalmente aquele que tem componente sólido e cístico. Importante dizer, o Papa Nicolau não detecta o câncer de ovário. Sintomas. Os sintomas do câncer de ovário são sintomas inespecíficos, mesmo quando o câncer se encontra numa fase avançada. A paciente poderá apresentar uma sensação de pressão, dor, na parte inferior do abdômen, numa região conhecida como região pélvica. Essa dor poderá se irradiar para as costas. O abdômen poderá apresentar inchaço, sensação de flatulência, gases. E em uma fase mais tardia, poderá também apresentar alterações urinárias e até um sangramento vaginal. Emagrecimento, sem causas aparentes. Então, são sintomas inespecíficos. A consulta ao ginecologista é extremamente importante, porque a partir daí, ele pedirá um exame que provavelmente conseguirá detectar o câncer de ovário. Começando por uma ultrassonografia transvaginal, que permitirá avaliar esse ovário se ele mesmo tem alterações morfológicas ou não. Uma vez diagnosticado o câncer de ovário, as modalidades de tratamento consistem em três, ou a cirurgia, para os casos mais precoces, ou a quimioterapia ou a radioterapia. O tipo de tratamento escolhido dependerá em que estágio se encontra a doença, a idade do paciente e suas condições clínicas. Informação é a cura. Câncer de ovário é diagnosticado geralmente em uma fase tardia em que a doença já se espalhou para outros locais, permitindo assim que o médico apenas palie a doença. Enquanto não se tem a cura do câncer, informação é a cura, porque se a doença é tratada em uma fase precoce, a possibilidade de o paciente se livrar da doença é muito grande. Aproveito o espaço para informar que o projeto Semente de Mostarda está ganhando outros terrenos, recebendo o apoio de faculdades, instituições de medicina, de enfermagem, a sociedade civil organizada, o próprio apoio do São Vicente, onde temos oportunidades de operar esses pacientes com câncer dos mais longínquos lugares da Paraíba. Recentemente, tive a oportunidade de estar em Nova York, no maior congresso do mundo da história da especialidade, em que encontrei cientistas do mundo inteiro e levei o simples projeto, o projeto singelo, que nasceu em terras paraibanas. E a resposta que eu tive foi a seguinte: você está no caminho certo, Dr. Clécio Leite Fernandes, porque enquanto não encontramos a cura do câncer, a informação é a cura. E é com essa informação que a gente trabalha aqui na Rádio Tabajara, e todas as quintas-feiras essa informação é disseminada para todos os lares paraibanos, de uma forma bem democrática, dando oportunidade àquele senhor que se encontra a 500 quilômetros da capital de ter conhecimento sobre seus sintomas, para aquela senhora ter conhecimento dos seus sintomas e assim procurar o seu postinho de saúde, garantindo assim sobrevida e vida além da doença. Esse é o informe do projeto Semente de Mostarda, Oncologia de Qualidade com a Humanidade. Repetindo, que enquanto o câncer não tem cura, a cura é a informação. Muito obrigado e até breve. A Tabajara apresentou Informe do Projeto Semente de Mostarda, Oncologia de Qualidade com Humanidade.